consegue roubar a bola, isso aconteceu várias vezes no campo de ataque, e cria, olha lá, de novo, vai lá. De novo o Wesley, dominando, vai passar o Mosquito, Wesley, claro, ligou o pé direito, bateu, que golaço! Marias virando para Guga, Hugo, deu um tapa na frente para o Wesley, tem liberdade, Romero pedindo, o Wesley levou, que drible, que lance, outro gol! Que o Rodrigo Garro vai lá para fazer a cobrança. Aí o Garro fez o levantamento, o Félix subiu, toque do Kaká!